Glória a Deus. Nós queremos orar para as crianças venham aqui à frente. Glória a Jesus. Luciana, a Luciana estará fazendo oração pelas crianças. Glória a Deus. A paz do Senhor, amém? Amém. Senhor Deus, nesse momento, Pai querido, Pai amado, estou aqui diante de Ti, Senhor, para lhe agradecer por cada vida aqui presente, Senhor, por cada criança que o Senhor traz na Tua casa, Pai. Abençoa todas elas, Deus. Livra do homem sanguinário, Senhor. Livra do homem mau, do homem enganador, Pai. Em nome de Jesus, Pai, abençoa os Teus filhos. Abençoa, Pai, a cada adulto, a cada pai, Pai, que tem o bem e tem os filhos para vir na tua casa, Pai. Em nome de Jesus, abençoa cada uma. Amém. Glória a Jesus. O Senhor é bom, é maravilhoso. Nós queremos agradecer a fidelidade do Senhor pela presença da nossa pastora Angela Valadão, que está aqui conosco hoje. Nós louvamos a Deus pela vida dela. E nós queremos, queridos, a igreja, nós queremos levantar uma oferta para o ministério da pastora. O ministério de Deus, de oração, nós conhecemos, está espalhado por todo lugar, está espalhado, não vou falar assim para os países, porque não sei todos, mas sei que por muitos países está, esse ministério tem sido levado. Então eu quero pedir a Eliane, para que esteja aqui, eu peço a você, nós vamos agora recolher a oferta para o ministério da pastora. Amém. Para o ministério de Deus de oração. E que você possa, nesta noite, ser liberal, porque você vai estar ajudando na evangelização de muitas pessoas. Enquanto eu vou tocar uma canção, você fique livre para vir ofertar para o ministério. Amém, queridos? Logo após, ela vai estar com a palavra. Vai estar ministrando ao nosso coração aquilo que o Senhor Deus já tem colocado no coração dela a respeito de escatologia. Queridos, amanhã, agora nós vamos orar, agradecer ao Senhor.